pessoal, aqui é uma praça da cidade de Ouro Preto. Uhum. Tá gravando? Só apertar. Oi! Aqui tem o aquário. Olha que lindo os peixinhos. Olha que lindo, Deus. Não sei se vai dar pra ver, mas tem um peixe aqui bem grande. É um peixe aqui enorme, não sei se vai dar pra ver. Olha que lindo. Desse lado aqui, ó, nós temos também o outro lado da praça. Olha que amor, aqui, os peixes. Olha que lindo os peixes lá. Olha que lindo. Essa é a praça municipal. É um peixe aqui enorme. Um pouco da praça. Ouro Preto do Oeste. Um lugar bem lindo. Hoje está um dia maravilhoso, um dia de sol. Lá ao fundo tem uma garça andando. Aqui nesse lago tem tartarugas e peixes. Um pouco aqui da praça. Quando o vento está reforço.